mais. Lojas Brasileiras é o tchan do Brasil. Quem procura preços baixos, as Brasileiras tem. Tem um bom atendimento como ninguém. É um tchan de variedades pra comprar. É, ganha pras Brasileiras, você vai gostar. Aproveite, é um tchan de ofertas pra você. Midi System CCE Laser, só 289, grátis um CD. Cafeteira Malorinice, prepara até 20 xícaras, só 41,80. Loção hidratante Nivea, apenas 3,30. Venha pras Brasileiras, você vai gostar.